Hola, ¿cómo están todos? Oh, estoy lista para mi fiesta junina. Buenos días, tercero año A y B, buenos días, tercero año A y B, buenas tardes, tercero año C. A maestra va a empezar ahora, ¿tá? A actividad con vocês. E eu vou compartilhando com vocês o slide, tá? Vou lembrar vocês que esse vídeo ele não foi editado, ele vai do jeito que sair hoje, ele vai, tá bom? Então vamos lá. Nosso arraiá do Colégio Vencer, ele vai ser diferente esse ano. Por quê? Porque nós faremos o nosso arraiá junino, né? Então vamos lá. Seguindo o barco. Colégio Vencer, classe DL, ou seja, aula de ensino de língua espanhola. É a oitava, tá? A maestra é essa, não mudou. Ai, eu tô eufórica. E a maestra vai compartilhar com vocês a bandeira do Peru essa semana, né? O Peru também é um país que se fala espanhol e tem a capital que é Lima. Opa! Que isso, maestra? Surpresa! Vamos falar sobre departamento, tá? Semana passada nós falamos sobre... Só um minutinho. Nós falamos sobre parque, el parque, el edificio, né? Que é o prédio. Vamos seguir. Sobre las ventanas, que são as janelas, né? E vamos seguir no barco. Sobre balcão, que é a sacada. Que mais? Olha, a maestra tá aprendendo a mexer nesses negócios. Ascensor, que é o elevador. Las vecinas. El vaso, que é o floreiro. Las flores, né? Edifício. El árbol. Ó. Aí nós temos a grama, que é chamada de grana, né? Que mais que eu posso mencionar para vocês? O balanço, que é chamado de balancim. O escorregador, que é chamado de tobogã. Sim. Oh. E a gente vai agora para os exercícios da página 23 e 24. Não é um adiós, sino um hasta luego. Então, não é um adeus. É até daqui a pouco. E a maestra... Deixa eu compartilhar aqui com vocês. A maestra vai compartilhar e vai acompanhar no meu livro, tá? Por que no meu livro? Porque, às vezes, o livro digital, ele vem com algum enunciado diferente do de vocês. Então, eu prefiro acompanhar ele por aqui, tá bom? A palavra comedor, sabe? Quer dizer sala de jantar. Tá? Então, eu tenho em minha casa um comedor. Eu tenho na minha casa uma sala de jantar. Certo? Então, lê e faz um círculo ao redor das imagens corretas. Aí vocês têm lá. Letra A. Minha abuela está delante do ascensor. Qual das duas imagens é a correta? B. Pode circular se souber, tá? Letra B. Não há balcões em los pisos de mi edifício. O que que é balcões? É aquela sacadinha, né? Que a gente pode sair para fora. Qual dos dois? C. Me gusta desayunar en el comedor. Me gusta tomar café da manhã na sala de jantar, né? Na mesa, no comedor, onde se come. Tá bom? D. Paloma vive em um departamento e seu abuelo vive na outra casa. Qual dessas duas imagens é a correta? Tá? Agora a maestra vai voltar e vai fazer com vocês, tá? Minha abuela está delante do ascensor. Então, essa imagem aqui. Não há balcones en el piso de mi edificio. Aqui a gente tem uma sacadinha, tá vendo a gradinha? Aqui não. Então é esse daqui. Me gusta desayunar en el comedor. Na cozinha ou na sala? Na sala. Paloma vive em um departamento e seu abuelo vive em uma casa. Então, aqui. Vou comprovar que vai mirar que está tudo correto. Tá?
Seguindo, vamos para a próxima. Página 25. Página 25. Pinta para formar frases. Luego, escucha e verifica tus respostas. Vivos com mis padres. Em mi edificio hay dos ascensores. E mi vecina de al lado vive de al lado es. Desde mi balcón puedo ver. Então, aqui em cima nós temos perguntas. Eu vou soltar o áudio duas vezes. E vocês vão pintar de quatro cores diferentes cada uma delas. Só que a correspondência dessa frase, você tem que pintar do mesmo color, tá? Então, vamos lá. Página 25. Actividad 4. A. Vivo con mis padres en un departamento en el quinto piso. B. En mi edificio hay dos ascensores, pero prefiero subir y bajar por las escaleras. C. Mi vecina de al lado es una señora muy simpática. D. Desde mi balcón puedo ver la ciudad y respirar aire fresco. A maestra vai colocar outra vez, tá bom? Espera, deixa eu só fechar aqui, senão não vai. Página 25. Actividad 4. A. Vivo con mis padres en un departamento en el quinto piso. B. En mi edificio hay dos ascensores, pero prefiero subir y bajar por las escaleras. C. Mi vecina de al lado es una señora muy simpática. D. Desde mi balcón puedo ver la ciudad y respirar aire fresco. Então, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão dar uma pausa no vídeo e vão responder. Posso dar uma dica? Liguem as respostas primeiro, tá? Depois eu vou trazer a correção e vocês pintam do mesmo color. Combinado? Então, dá um pause. Pausaram? Então tá. Então agora, presumo eu que vocês tenham pausado, tenham respondido e agora a gente vai às correções, tá? Vivo com mis padres em um departamento de um departamento em el quinto piso, tá? Agora vamos pegar o rosa. Em mi edifício há dois ascensores. Uma senhora muito simpática? Não. La ciudad respira fresco? Também não. Prefiro subir e bajar por las escaleras. 3. Mi vecina de al lado es una señora muy simpática. Y por fin, desde mi balcón puedo ver la ciudad y respirar el aire fresco. Vamos a ver. Opa, deixa eu fechar aqui, senão não vai. Ver la respuesta. Olá. Certinho, tá vendo? E é o que vocês vão fazer, tá? Confere se deu errado, apaga, faz de novo, pode pausar, tá? E vamos seguir adelante. 5. Escreve os números e pega os adesivos. Então, vamos lá. Vocês têm os adesivos lá na página 142. Página 142, vocês vão tirar esses adesivos aqui. O menino apertando o elevador, a menina na porta, o pessoal no pátio, um edifício, tá? São quatro imagens. Nessa atividade, a gente vai trabalhar os números, tá? Então, vamos lá. 7 mais 8, eu tenho 7. Yo añado y le acrecento a ellos 8. ¿Cuántos son? Es igual a... Então, vamos lá. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, vocês vão marcar aqui. Ai, maestra, é por algarismo? Não, é por letras. 15. 3 mais 3. Sério? ¿En serio? Não, 3 mais 13, eu tenho 13, eu quero mais 3, 13, 14, 15, 16,
16. Opa, perdón, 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 perdón. Yo. Opa. 15. 16. Sí, pero ahora vamos. 9 más 11. Yo tengo 11. Puedo colocar más 9. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. La D. 14 más 5. Yo tengo 14. 14 en la cabeza, en la mente. Más 5, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então, vamos escrever lá. 19. Certo? Listo? Eu vou comprovar. Está muito bem. Inténtalo. Ui. Ah, sim, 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 sim. Acá. Eu esqueci a tilde. 15. 16. Sim, 16. Isso. 20. 20. E 19. Por conta de uma tilde. 19. Acá 19. Acá, pero acá, oh, 15, ok, 16, pero ahora conferí 20, ¿cierto? 10, acá, voy a intentar, ya descubrí, gente, erro de digitación, 15, 16, 20, né? E 19. Dezenove. 19. Agora sim. O trem. Vamos tentar outra vez. A maestra não vai fazer editorial. Vou mostrar pra vocês que é vida real. Tá? 16. É um erro de digitação. Não é tilde, não é nada. Eu tô tá comendo um E. 20. 19. Opa, 9. 19. Sim, agora sim. Eu creio que sim. Oh, a maestra tava errando aqui, ó. Tava trocando as letras. Por isso que tava. Ok? Então, vamos lá. 7 mais 8. Deixa eu ver se eu consigo. Que dá 15. Então, eu tenho que colocar lá a figura das 15 crianças. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, se 7 mais 8 dá 15, a figura de 15 crianças. 3 mais 13. Qual que mostra? 13 mais 13 dá 16. O resultado do menino aqui, ó. Ele tá no 16. Aqui, 20. Qual que dá 20? As 20 janelas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 19, 20. E a última... Lo que faltou, la puerta 19. Sim, sí, eu vou comprovar. Está muito bem. Bom, galerinha, com todos os erros de digitação da maestra, o que é normal, tá? Não foi erro gramatical, foi erro simplesmente digital. Los saludos, dejo mi tchau, hasta la próxima clase. Oh, espero que vocês façam. Qualquer dúvida, podem chamar a maestra, tá? Beijos, tchau!